Gabriel Morelli aqui, diretamente de Kahlua Beach Park. Fala pra gente, Igor. Boa prova, né? Apesar de não ter sido top 10, né? Você brigou ali. Sim, fez um pedal muito bom. Sentiu um pouco na corrida, mas mesmo assim chegou em décimo. Chegou junto com o Vial, né? Deixou ele chegar. Como é que foi? Conta um pouco pra gente. Então, a prova foi... Até a metade, primeira metade da prova foi como a gente tinha planejado, como a gente queria mesmo. Larguei muito bem na natação, depois de uns 400 metros começou a me embolar muito, aí foi uma pancadaria assim até, mais ou menos, até a boia de retorno. Uhum. Aí depois consegui me posicionar um pouco melhor e saí, acho que ali entre os 10. Uhum. E no começo da bike também me posicionei bem, consegui já passar pra frente, que era meio que uma... que a gente tinha planejado para não ter era muita... era estratégia, não deixar sobrar, né? Para não ter muita... também... não alternar muito o ritmo quando fica mais atrás do pelotão. Oscilar. E daí me posicionei bem, fui para frente, e depois uma coisa ou outra foi acontecendo, acabou que eu tava meio que na frente sozinho e eu resolvi manter o ritmo, o meu ritmo aí, nem ficava pensando muito no pelotão, que eles estavam mais para trás, aí tinha só o Josh na frente. Uhum. Aí lá na parte de Ravi, foi uma parte que eu tive um pouco de dificuldade, assim, que eu tive um momento, assim, de, momento, né, meio de baixo, assim. Mas subi bem ainda Ravi, na volta também, que eu não me senti muito bem. Na subida pra Queen Key, melhorei. Acabou que no final, na Queen Key ali, o pelotão se espalhou um pouco e o meu ritmo caiu um pouco, mas ainda consegui manter, assim, um ritmo bom. Uhum. Terminei a bike, assim, achando que ia correr. Fiz 4,25. Antes da prova, se me falasse, assim, ah, você vai correr pedal pra 4,25. Eu ia falar assim, não, tá bom pra caramba, tô muito feliz. Era meio que objetivo. Sim. Mas depois que eu vi o cara pedalar pra 4,12, né? Daí eu já não tava, não fiquei mais muito feliz. 4,20. Isso. Eu acho que então não foi muito boa ainda a bike. Mas até nos números, a gente queria ter feito um pouco mais alto. Uhum. Aí saí pra correr, primeira perna descendo ali drive. Foi mais ou menos, eu voltei bem, me sentindo melhor. Aí quando eu subi na Queen Key de novo, energia leve, falando, lá, daí já sentiu. Já tava assim, bem cansado e fui. Era nítido o calor no pedal também ou mais na corrida? O que você sentiu? Um pouco na bike, porque não tava ventando tanto assim lá em uhum. Ravi também. Tinha um pouco de vento. Não foi um dia demais. De muito vento? É. Aí na corrida foi pra mim, foi o. Um ano mais quente de todos. 2015 também foi bem quente, mas esse pra mim foi o pior, assim. Sofri bastante com calor e no final ali eu tava bem cansado mesmo e foi... A gente viu que você, né, todo mundo viu que você chegou com o Vinhal e foi nobre, né, deixou ele, empurrou ele aí pra cruzar na sua frente. Eu queria saber se fosse a disputa do décimo lugar, se ia ter essa amizade. Não, assim... Brincadeiras à parte. Não, a gente é amigo e tal, mas na prova é competição. A gente lógico. Sabe separar muito bem isso, né? Acho que todos os atletas estão ali. Uhum. Mas no final da prova, assim, quando você já não tá muito bem, pode ver, várias vezes em quando você vê dois caras correndo junto. A gente meio que vai fazendo companhia, né? Uhum. E acabou que bateu da prova a mim do Thiago se encontrar bem no final ali. Isso. E foi legal. A gente prova chegou, da vida dele, muito bom, né? A gente chegou junto ali. Legal. Eu não queria atrapalhar muito a chegada dele, talvez falar que correram, porque eu já... Já sim, chegou. É legal ter uma foto sua chegando, né? Eu falei, vou deixar o Thiago tirar a foto dele ali, porque uhum. não deixar ele ganhar, mas sim. Entendi. Sabe? Mas foi bem legal chegar junto com ele aí. Foi até engraçado, porque eu era número 39, ele 40. E o time Van Branco também que chegou atrás, a gente era 38 um e a gente chegou só inverteu a sequência. Entendi. Assim, foi legal. Engraçado, mas foi bem legal. E a perspectiva, Igor, agora você. Às vezes você tem que voltar a fazer o resultado para chegar lá de novo, né? Tudo é um aprendizado, né? Cada ano é uma história diferente, mas acho que esse ano já reencontrou o caminho, né? Então, não era o resultado que a gente queria, mas os últimos 3 anos aqui pra mim foi muito ruim, muito difícil, então só de ter conseguido competir, fazer uma prova valorizar um boa, top 20, top 15, né? Isso, que isso, ainda tem que valorizar, você sabe, né? Entre os 15 ainda, tá, já consegui uns pontos pro ano que vem. Exatamente. Então tô bem contente, mas eu sei que ainda falta muito. A corrida, então... né, aqui, a corrida...
há 5 anos atrás você correu 3,6, agora você correu 3,8, né? Principalmente a corrida aqui... essa corrida que tá precisando, né? Mesmo em condições adversas, que aqui vai sempre ter, encaixar ali um sub-3, né? Que já faz uma diferença, né? Não, eu sei que eu, assim, eu posso correr, mas é acertar mesmo alguns detalhes ali, eu corrigir algumas coisas no treino também. Isso. Se preparar e vir acertar essa prova. Legal.